So when you feel alone out there in the field, just remember, you're not. Think about all those that have come before you. And all those that'll follow. Plant today. Harvest tomorrow. Oi gente, aqui estou no Farm Simulator 2022, né? Farm Simulator 22. E hoje eu vou mostrar como usar o GPS do veículo Control Addon, tá? Esse é um mod que ainda não está no modo do jogo. Não tem para console até essa data aqui, né? Até a data desse vídeo não tem, tá? Até a data desse vídeo não tem. Nem nos modos do jogo e nem para os consoles. Será que vai ter? Não sei. Difícil, hein? Mas vamos lá, eu vou mostrar como usar, né? Vou mostrar aqui nos modos do jogo, né? Conteúdo adicional que tenho aqui instalado é o Veículo Control Addon, né? Esse é o mod que a gente vai usar, Veículo Control Addon. Ele tinha no 19 nos modos do jogo, não tinha para console também, né? Eu vou instalar alguns mods aqui e vamos ver o que a gente usa lá dentro do jogo. Vamos ver o que a gente tem sorte. Vou abrir um save novo. Você vai ver exatamente como funciona isso daqui, tá? Tem, aqui já fala um pouquinho das teclas. Pouquinho. Lá dentro você vai ver o tanto de tecla que tem, tanta coisa que ele faz, tá? Beleza? Bora lá. Vem aprender. Você vai gostar. Então é só para PC. Consoles não tem. Mas vamos lá. Vou criar uma sala nova aqui. Vou criar no mapa americano mesmo. Acho que no americano deve ser mais fácil. Eu acho que deve ser mais fácil. Né? Tem mais campos retos. É o McCreek, vamos lá. Eu vou deixar ativado tudo. Acho que vou desativar o Nyanced. Vou desativar só o Nyanced. Vou deixar o resto aqui. Vamos lá. É só para mostrar como funciona mesmo o GPS. Então, esse GPS ajuda muito. E demais, né, a gente a trabalhar com duas coisas. Por enquanto, andar reto e usar toda a largura do nosso equipamento. É isso que o GPS faz no jogo, por enquanto. Na vida real, tem GPS que quando você faz umas curvas no cantinho do campo, ele acompanha depois todas as linhas. Vida real é muito mais detalhado, mas aqui que a gente tem ali no jogo, por enquanto, é andar reto e na largura certa. Né? Beleza? Vamos ver como é que funciona. Né? Já carregou, carrega que eu quero mostrar pro pessoal. Toda vez tem que fazer um personagem, toda vez. Vai do jeito que tá mesmo, não tô nem aí. Não, não quero fazer tutorial, não. Não. Eu sou um ninja nessa coisa. Então, é isso aí. Aqui já temos uma máquina aqui pra gente começar a colher. Então, a primeira coisa que tem que fazer é entrar na máquina, é claro, né? Entrou na máquina, pá, ligou. Vamos ligar, né? Pá, ligou a máquina. Pegou a barra de corte. Ok, estamos prontos para ligar o GPS. É isso aí. Primeira coisa que você faz, aperta CTRL, né, esquerdo mais W. Pronto. Vou mostrar as teclas aqui que é melhor antes de vocês verem, né? Tem a seção de teclas aqui. Antes de você errar tudo, bagunçar tudo, tem umas teclas lá embaixo. É VCA, é a linha dele, tá vendo? Aqui, ó. Veículo Control Addon. É essas teclas aqui. Eu mais ou menos sei usar tudo, que mais ou menos é igual no FS19, tá? Beleza? Que coisa, você tem uma dúvida de uma tecla ou quer trocar alguma tecla, vem aqui e mexa aqui, beleza? Ok? Primeiramente, ligamos aqui, CTRL esquerdo W, pronto, tá ligado. Só ligar a máquina, tem que esquecer das coisas, tem que desdobrar as máquinas, né? Então, máquina padrão, ligou. Você pode ver que aparece uma linha no chão. Você quer que ela apareça sempre? Abre as configurações dele. CTRL esquerdo mais C. Controle esquerdo, C. Aqui você acha as configurações, né? Veja que ele já setou a 6 metros, que é essa parte aqui que é importante, da parte do GPS, tá? Do GPS. Essa parte aqui, né? Esse ângulo de 90 graus é para você fazer aquele esquema de você ficar dando volta e volta do campo, sabe?
Que daí ele vai criar uma linha lateral. Tipo, você tá indo nesse ângulo aqui, que nós estamos no. Ali dá. Deixa eu entrar dentro da cabine, que é mais fácil a ver. Ali, ó, tá, tem um número ali perto do velocímetro, em cima do velocímetro. 90 é o ângulo que a gente tá indo. O ângulo. E 6 é a metragem, né? Então, lá na frente ele vai querer mudar para aquele lado lá. Ou para esse lado, depende do lado que você quiser, né? Ficar dando volta em volta do campo. É aquele negócio ali de ângulo de 90 graus, né? Eu vou deixar ligado só para vocês verem no final como é aqui, né? Ok. Ah, você quer a linha sempre aparecendo, aquela linha verde ali no chão? Ó, sumiu a linha, né? Você quer ver ela sempre? Você aperta CTRL esquerdo mais C e aí coloca aqui ativo, né? Ativo. Ah, eu estou vendo tranquilamente lá de cá, mas do lado de cá não, né? Você pode apertar de novo aqui CTRL C e colocar sempre ativo ou sempre ativo alto, né? Tá aqui, ó. Sempre inativo, né? Que lá ele fez seta ativa normal e o sempre ativo alto. Daí vai aparecer lá, dá para você ver no meio da cultura lá, tá vendo a linha? Ou pode desativar se você quiser, já tiver muito acostumado, né? Vou deixar alto assim para você ver que ele está trabalhando. Então, quando ele está azul, significa que ele está funcionando o GPS. Se você der um toquinho no volante, pá, ele fica vermelho. Daí ele está desativado. Então, e você aperta CTRL esquerdo W de novo. Ah, parece que está um pouquinho para a esquerda, né? Um pouquinho para a esquerda. Como é que eu ajeito isso? Segura a tecla CTRL esquerdo com a seta, você dá um toquinho para o lado que você quer. Com a seta. Seta para um lado, para o outro. Se acaso você do nada der um clique para frente, ele vai mudar alguns graus, né? Tipo ali. Mudou não sei quantos graus ali. Deixa eu ver. Mudar um. Ó, cada clique que você der para frente e para trás, segurando o CTRL esquerdo e a seta para frente e para trás, você muda alguns ângulos ali, ó. Alguns ângulos, né? Lá tá mudando 2,3, né? Deixa eu ver lá na gabine, então também tô cego. Ele mudou 2,3 graus, né? E assim você vai. De repente você quer andar um tanto para lá, né? E você vai apertando, lá, já vai 4, 6,1. Ah, eu quero ir exatamente a 91 grau, 91 grau. Eu quero ir exatamente a 91 grau. Como é que eu faço? Você vem aqui dentro, na parte que está escrito, ó, 22, esse 22 grau de caixa de ângulo, tá? Você coloca em 1, 1, né? Vamos ver se funciona que nem no 19. Segura a CTRL esquerdo e a seta. Olha lá, ele vai mudando 0,1 grau. 0,1 grau. Ó. Você vai andando de 0,0. Tá? 0,0 vai lá. Ó. Até você chegar exatamente a 91 grau. Tá vendo? Só segurando a seta você vai de grau em grau. Entendeu? Mas eu vou voltar pro 90 aqui. Deixa eu ver, tem que dar clique para frente. Não, vê que a direção fica se mexendo lá. Tá vendo? Você já consegue então andar reto, ajeitar para a esquerda, para a direita, segurando CTRL esquerda e a seta para lá e para cá, ajustar milimetricamente o grau para o lado que você quer ir, né? Ah, aqui no 90. Ah, esse campo que eu sei. Esse daqui está exatamente a 95 graus. Esse canto aqui. Eu quero ir para lá, 95 graus. Aí você vai colocando uns pouquinhos aqui, né? Pouquinho até chegar a 95, daí você vai na próxima linha que você voltar, vai estar tá alinhado com o mesmo tanto de grau que você subiu. Subiu 5 graus, a volta vai corrigir isso para você voltar, tá? Na volta ele vai corrigir também, tá? Mesma coisa. Vamos trabalhar certinho aqui então, 90 graus, vamos para lá, né? Vamos para lá, daí vamos dar a volta no campo e terminar aqui. Beleza? Moleza, né? Deixa eu ir lá para fora. Tudo certinho, vamos dar um cliquinho mais para direitas. Eu acho que tá meio errado para esquerda, então um cliquinho, pronto, olha lá, perfeito. Segurei CTRL e de um clique para direita no na seta, pronto, ligou. Ah, se acaso, né? Se acaso. Ah, parece que está certo, mas eu sei que essa barra de corte não é essa largura. Você vem CTRL esquerdo e coloca a metragem aqui. Você coloca o número e o ponto. Ah, tem offset, então eu não sou muito usado em offset essas coisas, deixo a maioria das vezes automático. Mas se tiver offset, se você sabe que o é meio inclinado, é,
É um pouco para um lado, um para o outro, offset. Você que aprenda a lidar com offset. Eu não sei lidar com offset. Então, eu gosto mais de assimetria, né? Então, beleza, eu vou voltar aqui para o padrão, que é, acho que estava 22. 22. E vamos lá, né? Então, offset, você que aprenda a lidar aí, que eu não sei mexer com offset. Tá? Vamos lá. Então, mexendo a direção, liga de novo. Pronto. Liga a máquina e vamos colher. Vamos dar uma volta nesse campo aqui. Beleza, ó, vamos colhendo, padrão do jogo, a primeira máquina que pegamos. Sabemos que a barra dela é 6 metros, ele escolheu automaticamente 6 metros, sabe? Automaticamente, né? 6 metros. E assim vai. É, aí ó, estamos colhendo, de boa, não? Moleza, ó. Tá fazendo a pilha de palha, né? É, trilha de palha. Trilha de palha. Retinha, porque o GPS está corretamente trabalhando certinho. Fechamos. Agora eu quero dar a volta no campo. Eu vou para aquele ângulo lá. Veja lá, que ele automaticamente mostrou uma linha para lá. Mas a primeira linha está errada. Eu vejo que está errado. O que que eu tenho que fazer? Segurar o CTRL esquerdo e a seta para a esquerda até alinhar, ó. Bem certinho, ó. De boa, né? Liga a máquina, liga o GPS. Dá uma resinha para ajeitar e daí sim vai para frente, para ter espaço para ele se alinhar, é claro. Aí ó, prontinho, vamos dando a volta em volta do campo. Beleza, ó, certinho, perfeito, demais. GPS é ferramenta de preguiçoso, dizem uns amigos, então. Eu chamo de precisão. Né? Então, só se mexeu no volante já desliga o GPS, já. Então veja que aqui ficou torto, mas se acaso você mexer aqui vai sobrar uma linha lá em cima, né? Mas vamos ajustar aqui também. Segura CTRL e vamos alinhar. Ih, passei até do ponto. Não, não é que eu passei do ponto, eu tava muito pra frente. Deixa eu ajeitar aqui, senão não vamos conseguir ver. Então essa é a linha sempre alta. Dá pra você ver lá no meio da plantação, né? Se acaso quiser, desliga ela. Vai experimentando as possibilidades, né? CTRL W, né? E vai, né? Beleza, ó. Moleza, moleza. Então, também tem outro jeito de você alinhar. É, como é que eu digo? Alinhar exatamente para onde você vai. Tá? Ah, eu quero ir exatamente para lá, né? Para lá. Fora você dirigir a linha assim do jeito que eu dirigi agora de pouco, segurando CTRL seta para frente e para trás, né? Também dá para você fazer o seguinte, né? Vou fazer errado aqui só para vocês verem, tá? Vamos colher mais uma linha para ver se está certo, né? Na verdade, eu não queria nem fazer isso, não queria ir para lá, mas eu vou aqui só para mostrar para vocês. Tá ok aqui, né? Tá ok. Deixa eu voltar lá atrás. Vou fazer mais uma linha para lá. Vamos mostrar que tá certinho. Deixa eu desativar aqui. Vai te dar com destruição na plantação. Tá com destruição. Tá no padrão. Ok. Fomos retinhos. Estamos retinhos para lá e para cá. Estamos, né? Mais moleza que isso você não quer, né? O GPS é vida, é precisão. Então, tendo precisão na largura do seu equipamento, você vai e volta, né? Linha após linha. Usando o melhor comprimento do seu equipamento. Tem vez que o equipamento ele está fora da medida. Aí você coloca manualmente a largura, né? Ou se o mod ou qualquer coisa, né, não tiver muito bem ajustado. Ok, então. Ah, eu quero ir exatamente retinho aqui de canto a canto. Eu quero fazer transversal o bagulho aqui. Pra lá. Eu quero ir pra lá no meio aqui. Do jeitinho que tá aqui. Não importa o grau que tá. Tipo, ali tá dando o grau 285. Ah, como é que eu faço? Não consigo. Demora muito ficar mudando aquele negócio lá, né? Então, você desliga o GPS. Desligar o GPS totalmente ali para sumir a linha. É Alt e W, né? Alt e W. Desligou. Pronto. Veja que tem um ângulo ali mostrando 285. É o ângulo onde a gente está molhando agora. Estamos olhando exatamente aquele ângulo. Agora eu vou mostrar como você
escolher o seu ângulo pelo grau que você está olhando. Eu quero ir para lá, né? Você largou no meu equipamento, não importa o equipamento, não importa que você esteja arrastando. Você já sabe a largura, já colocou tudo certinho, eu quero ir para lá. Então, aperta CTRL esquerdo, mais C para configurar, né? Coloca aqui em grau 1, 1 grau, né? Se você der mão, clique, vai para 90. 1 grau, né? Pronto, agora, com ele desligado, desligou, né? Agora você aperta para iniciar uma linha. CTRL esquerdo, W. Pronto. Olha lá, veja que a linha está indo para lá, ó, exatamente para onde eu estava. Ângulo 285 em cima do velocímetro ali, você vê. 285, 6 metros. É só ligar a máquina e vai. Prontinho. Não importa o que você queira fazer nesse ângulo. Eu quero andar nesse ângulo. Não quero o padrão do jogo. Eu fiz meu campo assim. Exatamente. É ótimo para fazer cantinho de campo. Né? Aí, ó. Vai em guarda. Aí, ó. Tá vendo? De lado a lado. Tá vendo? Beleza. Você vai e guarda. Então, o que mais que eu posso ensinar sobre o GPS? Então, com esse modo GPS, eu vou ter que tentar alugar uns equipamentos aqui agora. Vou mostrar. Eu acho que eu não tenho aqui. Nem sei se eu tenho. Acho que eu não tenho. Vou levar um trator na loja ali. É que dá pra fazer outras coisas, né? Pode você ter o danado de apertar V aqui, ó, para levantar o equipamento para frente e para trás. Também dá para você apertar por um comando aqui. Acho que é o Shift. É Shift. Ó, Shift esquerdo e V, eu acho. Ó, apertei Shift e V, levantou a frente, né? É que agora não tem equipamento de trás, eu vou pegar já já. Se você segurar o Shift direito e V, ele não abaixa. Se você apertar Shift e V, Shift esquerdo mais V, você abaixa a frente. Shift direito mais V, você levanta atrás. É, na verdade era bom mudar assim para você entender, né? Mas vamos pegar um equipamento ali, vamos lá, vamos lá. Então, coisas que mais que ele faz, ele mexe com o controle de tração também, né? Então, eu já vou colocar é que aqui não tem lugar para forçar. Mas logo eu vou mostrar com o Mac, né? Vai ter um vídeo com o Mac aí. Minha decepção, Mac é uma decepção para mim. Sim. Logo vai ter vídeo aí no canal falando da decepção do Mac e mais marchas. É só eu ter coragem de editar, né? Então, ele tem também, é que não aparece ali, controle de tração, né? Aqui, ó, CTRL esquerdo mais C. Você controla a tração. No Mac, eu digo no Mac, você que está no PC consegue deixar ele funcionando muito bem. É só você ligar tudo aqui, ó. Liga o controle de tração, controle nas quatro rodas, daí libera tudo aqui para você controlar, ó. Dependendo, o Mac não tem tudo isso aqui, mas dá para você, ó. Travar, né? Ó, aumentar a tração na frente ou atrás, você que decide. Travar os diferenciais, né? Diferencial, coisa assim, ó. Travou o diferencial. Vai aparecer lá perto do velocímetro um negócio lá travando as rodas lá, tá vendo? Eu não sei se isso causa mais problema ou não, né? Mas dá para ajeitar, exatamente. Em certas máquinas, o controle de tração ajuda. No Mac, o que eu sofri com aquele Mac já não tá escrito. Eu só testei, eu já abandonei o Mac. Mas com o veículo controladão, com o veículo controladão e com o Inset veículo, com os dois, você consegue andar com ele bem. Mas sem nada, é o pior caminhão do jogo, os Mac. Tá? Mas aí então, tá com dificuldade para andar com algum veículo, derrapando demais, como é que diz, patinando demais, talvez o controle de tração passa as quatro rodas, botar a potência no chão. Eu vou alugar uns equipamentos aqui só para mostrar levantando na frente e atrás. Outra coisa que o veículo controladão faz, vou pegar um pulverizador. Os pulverizadores aqui é muito 10, né? Acho que dá até para comprar, dá. Aí, ó. Dois pulverizadorzinhos só para andar aqui, né? Então, o veículo controladão não tinha marcha. Agora não precisa, né? Ele com esse X, as marchas já está aqui, né? Vou pegar o equipamento na frente, né?
Meu equipamento atrás aqui do MF fica muito bonito com esse equipamento, né? Equipamento padrão de início do jogo é o trator. Então veja lá em cima que eu vou selecionar o trator. Na verdade, não estou nem conseguindo selecionar o trator. Mas que negócio! Não estou conseguindo selecionar ou é frente e atrás. Ele não está se deixando selecionar o meio, não sei por quê. Não estou entendendo. Antigamente funcionava, mas agora não funciona. Que negócio! Então, de um lugar só, né? Deixa eu mudar assim para você entender. Então, você aperta Shift direito, né? Ó, tá vendo? Shift direito mais V. Você abaixa atrás. Daí segura Shift esquerdo mais V à frente. Então, entendeu? Shift esquerdo mais V na frente, Shift direito mais V levanta a traseira. Tá vendo? De dentro da máquina mesmo você levanta todas as partes sem ter que ficar apertando o G. Com o Yanced, é que não tá aqui, eu desativei porque por causa de certas coisas tá bagunçando minha mente, é muita tecla. Você aperta Alt 1 e Alt 3, levanta e abaixa, cada um respectivamente, né? Frente e trás. Né? Ou mais ou menos isso, muita coisa para um cérebro só. Então, aqui já dá pra gente ver, né? Que ele, acho que ele já vai reconhecer esse equipamento, né? Vamos, ó, antes de ver aqui, ó. A maioria dos equipamentos ele reconhece, né? Vamos ver a largura desse equipamento. Largura do equipamento. Esse equipamento tem 24 metros. Vamos ligar aqui, ó. Vamos ver. CTLR esquerdo C. Vamos ver lá. Ele selecionou 24 metros. Então, na maioria das vezes, tá certinho. Maioria das vezes. Veja que ele retornou o negócio aqui para graus. Desligou aqui. Vai. Cada máquina é uma máquina, entendeu? Cada ajuste para uma máquina. Essa máquina tá um jeito. Ele volta no padrão. Toda vez que você quiser ativo nessa máquina, tem que colocar ativo. Toda vez que você quiser que ele faça para você dar a volta assim, né? Seguir uma linha, ele criar uma linha lateral assim, automática, né? Assim que você virou, né? Tipo para dar uma volta no campo, cada um volta, volta, volta. Tem que ligar em cada máquina. É mais ou menos cada máquina. Você ligou a tração nessa máquina? Na próxima máquina talvez não esteja, tá? É por máquina. Aqui uma máquina tem uma tração de um jeito, a outra tem de outro. Uma máquina está com pulverizador, a outra colhe, a outra ara, e cada um, né? Cada máquina é cada máquina. Tem controle de câmera? Sim, tem controle de câmera, de volante. Essas coisas eu nem uso, tá? Então, a única coisa que eu usei um pouquinho de tempo atrás é esse travo de direção. O que que a trava de direção faz? Faz um, mais ou menos o que tinha entendendo no jogo. O lado que você vira, ele fica mantém, né? Olha lá, que ele mantém. Aí que você vai lá e desativa, né? Ó, desativou, puf, ele volta pro centro. Meu padrão é retornar. Meu padrão é deixar ele retornar sozinho, que é mais fácil para mim andar reto, né? Então, o que mais que eu tenho para falar de veículo controlador? Então, ainda tá meio inicial, né? Tipo assim, até hoje, a data de, eu acho que é domingo que eu vou soltar esse vídeo, tomara que eu consiga. Não funciona no multiplayer, pelo menos essa versão que eu tenho, né? Não funciona no multiplayer. No multiplayer eu tava usando o Yanced para andar reto, mas ele ainda está sofrendo em alguns lugares. Eu vou ainda testar mais o GPS, mas isso é como usar. Então, o básico, ligar CTLR esquerdo. Control, né? Esquerdo, W, ligou. Tá certa a linha? Não tá certa a linha para esquerda e para direita? Segura CTLR esquerdo e seta para esquerda e para direita, né? Se tiver certo o ângulo ou coisa assim, é só seguir em frente. Se não tá, desliga o GPS, olha para o outro lado, liga o GPS e vai. Ajeita a linha se tiver para lá e para cá. Se a largura tiver errada, reajusta aqui. Aperta Control mais C, né? Ajusta o tamanho certo, se tiver errado, se você achar que tiver errado, coloca aqui a largura que você quer e vai. Pode colocar ali em ponto, sabe? Ponto 1,5 m, 1,20 m, tanto que você quiser, tá? Entendeu? Pode colocar ponto e o tanto. Moleza demais, não tem muito o que fazer. Vou ligar o GPS só para andar na rua. Se você quer bazucar uma colhedeira que está andando do lado, que ela está andando na linha, você liga o GPS aqui, coloca em tipo 3 metros de largura. Você coloca 3 metros para ter a largura da tua máquina, né? Largura da tua máquina. Daí você vai seguindo do lado aqui, ó. Mantendo lá, que ele manteve a distância lá, ó. 270, ele está seguindo esse ângulo, né?
Se a coletadeira estiver mantendo a largura, você vai debaixo do cano aqui, quer dizer, mantendo o cruzeiro de velocidades baixo da coletadeira. Né? É muito, muito bom. Sim, o GPS ajuda e muito a você a manter constante, reto e aproveitar toda a largura do equipamento. Né? Então, o que mais que eu tenho para ensinar? Então, acho que eu já ensinei tudo que eu sei sobre o GPS. É que antes tinha marcha. Marcha agora é dentro do jogo. Então, lembro de olhar os comandos aqui. E salvou, que legal. Não é para deixar o salvo automático, então não tô nem aí, já foi. Então veja aqui a base do veículo controlador, sim, né? Veja as teclas, de repente, essa tecla, esse comando, tipo, seta, como é, inclinar um pouquinho para direita, os graus um pouco para direita, para esquerda, eu tô usando essa seta com tal coisa, né? Ou tal coisa, né? Então. Então, Ctrl C tá usando com outro mod, então vem aqui e muda, mas talvez tenha, isso se ajusta automático, né? Se vê que não está funcionando no teu jogo, a tecla de configurar, vem aqui e reconfigura as teclas, veja o que ele está usando. Né? Tem vezes pode entrar em conflito as teclas que um está usando e que o outro está usando. Né? Aqui também, eu já mostro aqui que ele também consegue ligar. Tipo, você está com o cortador de capim, está lá na frente e lá atrás, né? Para você ligar, né? Aí você aperta Shift, né, para um, para esquerda, olha lá. Ferramenta dianteira, desativar, ligar e ligar, né? É a tecla B. Você aperta o Shift, liga um da frente, o outro Shift, o de trás, assim, tá? O Shift esquerdo mais B, liga dianteira. A traseira, Shift direito mais B, entendeu? Dá para ligar do jeito que você quer, é muito mais rápido que ficar apertando G, você não sabe que ferramenta que tá, né? Então, cheque as configurações aqui, use do melhor jeito, aprenda, se aprender mal alguma coisa, deixa um comentário aqui no vídeo, beleza? Então, esse foi mais ou menos o meu como usar o GPS, não tenho muito o que explicar. É simplesmente uma ferramenta na parte de andar, né? Que anda reto, aproveitando a largura do seu equipamento, para onde você quiser. Ou é o ângulo padrão, lembrando que os ângulos, né, é tipo um relógio, tipo assim, aqui, estou olhando para o ângulo zero, né, zero, é um relógio 360 graus, assim, aqui é zero 360, ele vai dar, se ele tentar entrar no zero, lá de vez em quando ele vai bater no 60, ou vai ficar no zero, né, ó, zero 360 no minimapa, né, daí para lá, ele vai tentar andar 90 graus, esse é o básico, né, 90, daí 180 e daí 270, esse é o básico, né? Básico de andalinho nos cardinais aqui desse relógio, né? Beleza? Por isso que ele anda em graus, né? Em graus, beleza? Mas isso aí, eu vou ficando por aqui, torcendo para que esse mod consiga lançar para os consoles. Temos no PC, você tem que encontrar na internet, eu não coloco o link mais nos meus vídeos, então procure. Veículo Control Addon, aprenda a usar, você vai gostar, vai te ajudar a aproveitar o máximo do seu equipamento e ganhar tempo. Sim, quanto menos você desperdiçar a largura do seu equipamento, mais rápido você vai terminar o serviço e vai ganhar tempo para fazer mais outro serviço rápido. Você fala assim, ganhei 2 minutos nesse trabalho. Imagina, trabalho num campo, tem que passar calcário, fertilizar, arar, né? Fertilizar de novo, plantar, passar herbicida. Se você ganhar 5 minutos cada um num campo, não sei quanto tempo você não ganha. Né? Não é numa vez, é em várias vezes. Né? Mas isso aí, então, esse é como usar o veículo controlador que tem o GPS. É dos melhores. Eu acho que tem tudo que um GPS precisa. Mas isso aí, eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos que sempre está dando força aqui no canal, assistindo as lives. Estou fazendo live quase todos os dias de Farm Simulator 2022. Venham jogar comigo, tá? Sempre está tendo gente jogando comigo, assistindo as lives, né? Dando força, tá? Obrigado a todo mundo que dá força para o canal, que esse jogo aqui que você está vendo agora foi ganhado dos amigos do canal, tá? Se não fosse por eles, não estaria aqui tentando ensinar o que eu aprendi dentro do jogo para vocês. É isso aí, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo, dá um super like aí.